meu nome é Simone Elisa Có, sou professora do Instituto Estadual Alfredo Oscar Kiefer, de São José do Hortêncio, e sou orientadora do trabalho sobre a dengue, que foi realizada pelas minhas alunas Fernanda e Lara. Então, meninas, é com vocês agora. Olá, eu sou Fernanda Cristo. E eu sou Lara Paim Marquezine. E nós somos do Instituto Estadual Alfredo Oscar Kiefer. E por meio desse vídeo queremos mostrar um pouco do nosso trabalho sobre a dengue. A ideia surgiu pelo fato de terem aparecido os primeiros casos da doença no nosso município, que é São José do Hortêncio, no ano de 2022. Através das pesquisas, queremos orientar as pessoas como se prevenir dos mosquitos com elas, repelentes naturais e plantas ao redor de suas casas. Enquanto ao uso de repelentes naturais, produzimos um que é feito com cravo da Índia, álcool de cereais e óleo de amêndoas, o que provou que é bem eficaz. Bom, foi esse um pouco do nosso trabalho. Muito obrigada. E é isso. Tchau! Tchau!